paz e luz para você. Tenha uma ótima noite, coberto pelo manto da revelação do Espírito de Deus. E eu oro com toda a fé do meu interior que você seja despertado a tudo que Deus tem reservado para a sua vida. Não se acomode. Saia da plataforma do comodismo, da aceitação de fracassos na sua vida, de doenças no seu corpo, de sofrimentos mandados, como você pôde assistir até agora na nossa programação. A quantidade absurda de pessoas que estão sofrendo, vítimas de inveja, vítimas de obras de macumbaria, de feitiço, obras das trevas, vítimas de feitiçaria, até mesmo da própria mãe, do próprio pai, que por falta de conhecimento espiritual acabou proferindo palavras de atraso, de maldição, de impedimento sobre a vida de seus filhos. Talvez a maior causa do sofrimento da sua vida tenha sido até hoje a sua língua. Diante de um desafio, você confessa imediatamente: eu não consigo, eu não dou conta. Você chega para o seu marido, para a sua esposa e diz: ele já não me ama mais, ela já não me ama mais. O pior de todos os inimigos que uma pessoa pode ter na vida dela é ela mesma. Quando ela tem uma visão de derrota, quando ela tem uma visão pessimista, quando ela busca enxergar só a realidade dela nesse mundo e despreza o espírito dela, que se for empoderado, se for fortalecido em Deus, consegue vencer a carne, consegue vencer a natureza fadada a fracassos, a derrotas, a desgraças. Eu quero convidar você nesta noite a fazer uma análise sobre a sua vida até aqui. O que você tem falado a seu respeito? O que você tem pensado a seu respeito? A percepção que você tem tido sobre a sua vida espiritual, porque é ela que rege o seu viver diário. Se o seu espírito é forte, você vence toda a obra contrária ao seu sucesso, à sua felicidade, na carne. Agora, se o seu espírito é fraco, se a sua fé é fraca, se a sua fé é canalizada para aceitar o mal, para aceitar a doença, para aceitar o vício dentro da sua casa, para aceitar o fracasso no seu casamento, para aceitar uma vida financeira fracassada, então, o que você vai colher é frutos da sua expectativa de fé. Faça uma reflexão sobre a sua vida até aqui. E veja quais foram os seus ideais e quais esforços de fé você fez para alcançá-los. De nada adianta você criar grandes expectativas sobre um evento na sua vida se você não estiver presente para usufruir daquele evento. E para estar presente, para alcançar tamanha graça, tamanha dádiva, tamanha vitória na sua vida, você precisa se mover na fé para provocar isso na sua vida. Vamos ver o que Gálatas capítulo 5, a partir do versículo 13, nos diz. Vamos meditar sobre isso. Porque vós, irmãos, fostes chamados à liberdade, porém, não useis da liberdade para dar ocasião à carne. Sede antes servos uns dos outros pelo amor, porque toda a lei se cumpre em um só preceito, a saber, amarás o teu próximo como a ti mesmo. Quero fazer duas observações muitíssimo importantes diante do que lemos até aqui. Primeiro, nós fomos chamados por Cristo para a liberdade. Sermos livres em Jesus que nos libertou. Deus não nos quer livres somente
do pecado. Ele nos quer livres de tudo aquilo que nos impede, de tudo aquilo que nos aprisiona. Ele nos quer livres da religiosidade, que é o caminho que mais distancia uma pessoa de Deus, porque ela se apega a um Deus engessado, que só age da forma X, que só age da forma Y. Ela se apega ao que Deus fez no passado, mas não tem a vida do poder desse Deus que age no presente como agiu no passado. Ele nos quer livres de tudo aquilo que nos aprisiona, de tudo aquilo que nos escraviza. Tem gente que é escravo da tristeza, da angústia. Tem gente que é escravo do vício, da enfermidade. Tem gente que é escravo dos remédios. Tem gente que é escravo de um clima dentro de casa tão terrível que a pessoa passa o dia inteiro fora de casa e quando ela entra dentro de casa, ela já não vê a hora de sair porque não suporta a ambiência familiar tão devastada, tão destruída, tão terrível, com tanto rancor, ódio, vingança, desejo de vingança. Desagregação familiar, tantos males que vem assolando os lares, as famílias. Deus nos quer livres de tudo aquilo que nos escraviza. Para a liberdade, Ele nos chamou. Ou seja, para que nada te impeça de alçar voo na sua vida como de uma águia. A águia, ela é violenta quando ela vai destroçar a serpente. As pessoas assistem a nossa programação e ao assistirem o programa Milagres na TV ficam impressionadas o quanto nós somos agressivos na nossa fé. Nós estamos obedecendo a palavra de Deus. Quem tem revelação sabe que somos chamados para agirmos como uma águia. Para Deus, eu me posiciono de joelhos, porque ai de mim se não fosse o Espírito Santo. Ele é o Senhor absoluto da minha vida. Eu me anulo, me esvazio por completo para que Ele seja em mim o que Ele quer para a minha vida. É isso que é a cruz que Jesus nos manda levar. O abandono da velha vida. O abandono das minhas escolhas para a minha vida, para buscar viver no centro da vontade de Deus. O que que é isso? Se na sua natureza humana, ao olhar pelas pessoas do seu convívio, você vê que existem doenças que a pessoa, ela tem que aprender a conviver com elas porque são crônicas, precisam ser controladas por medicação para o resto da vida. Pessoas que estão aprisionadas a doenças mentais, doenças psicossomáticas. Então elas têm que adaptar a uma vida inteira de tratamento. E você, ao perceber isso nas pessoas do seu convívio, você começa a ver que tudo bem ter uma doença e tomar um remedinho para o resto da vida. Tudo bem ter uma pessoa viciada em casa, tanta gente tem. Tudo bem, sabe, aquela mentalidade diabólica de aceitar a desgraça. Então, quando Cristo nos chama para carregarmos a cruz junto com Ele, é justamente isso, abandonarmos estas nossas escolhas de adaptação nos fracassos e derrotas deste mundo, para vivermos uma vida de espírito forte, buscarmos a vontade de Deus para a nossa vida acima da nossa. E o que que é isso? O que que é a vontade de Deus para nós? Tudo que é bom, perfeito e agradável. Eu não aceito no meu corpo uma saúde inferior à que Deus tem para mim. Eu não aceito
na vida do meu filho uma vida inferior à vida que Deus tem para ele. Eu não aceito um casamento inferior ao casamento que Deus tem para mim. Pegou? Pegou? É isso que é fé violenta. É isso que é ser agressivo na fé. Eu não aceito carregar essa cruz de sofrimento, porque a cruz que eu tenho que carregar de sofrimento, Jesus já carregou no meu lugar, para que eu leve o que Jesus tirou de mim e me deu a suavidade de uma vida segundo a vontade de Deus. Então ele nos libertou para que sejamos verdadeiramente livres. O segundo ponto até aqui que eu quero analisar com você, ele diz que toda lei, ela se resume em amar a Deus acima de todas as coisas e amar ao teu próximo como a ti mesmo. Muitas mães têm buscado ajuda aqui com a nossa equipe de missionários do programa Milagres na TV. Muitos e muitos e muitos pais, mães, avós, avós têm ido ao santuário para começarem a corrente da espada do arcanjo Miguel, pegarem a cruz de sofrimento por causa de uma pessoa querida, um filho, um neto, um sobrinho, um afilhado, que se perdeu na vida. E muitas das vezes a preocupação devido ao amor devotado àquele filho, àquela filha, a preocupação é tanta que você acaba anulando a si. Você abre mão da sua vida para colocar a vida do seu filho acima da sua, do seu marido acima da sua, da sua esposa acima da sua, do seu pai, da sua mãe acima da sua. E isso é um erro muito comum. Confesso a você que quando meu primeiro filho nasceu, eu fiquei tão apaixonada por ele, eu fiquei tão maravilhada diante daquela graça que Deus me deu, aquela herança do Senhor para a minha vida, que eu tive que voltar a minha atenção para a palavra de Deus quando me ordena amar ao próximo, mesmo que seja um filho, igual eu amo a mim, não mais. O erro de muita gente é colocar o outro acima dele. E você não pode pôr você acima de ninguém, mas também não pode pôr ninguém acima de você. Ame o teu próximo como você ama a si. Então, mãe, pai, vó, avó que me assiste agora, lute pelo seu filho, lute pelo seu neto. Sim! Mas para você ajudar alguém, primeiro você precisa estar forte espiritualmente. Senão você nem consegue ajudar e nem consegue ser ajudado. Primeiro nós temos que buscar essa força espiritual para nós, para depois, assim como fez Davi, nós nos posicionarmos como Davi da nossa casa e sermos instrumento de resgate, de salvação, de direção para a nossa família. Versículo 16 diz assim: digo, porém, andai no Espírito e jamais satisfareis a concupiscência da carne. Porque a carne milita contra o espírito, e o espírito contra a carne. Por isso que eu falo sobre ter um espírito forte. Por isso que a corrente te levanta, porque ela desperta um espírito forte dentro de você, para vencer a natureza da carne, a natureza humana. Por isso que no Monte Manaim, na Sexta-feira da Paixão, acontecem coisas impressionantes demais. Porque é a força do espírito forte, é a força de uma fé violenta que vence toda a obra da carne, toda a natureza humana. Porque são opostos espírito e carne, para que não façais o que porventura seja o vosso querer, mas se sois guiados pelo espírito, não estais sob a lei. Versículo 22, mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e agora para mim o mais forte de todos, domínio próprio. Contra estas coisas não há lei.
domínio próprio. Isso só Deus pode dar para uma pessoa, a começar pelas palavras que você professa a seu respeito, a respeito da sua família. Pense, nós estamos num tempo de quaresma, num tempo de jejum, num tempo de batalha espiritual, fortíssima sexta-feira no santuário, porque esse tempo que antecede a sexta-feira da paixão é um tempo de destroçar a serpente, jogar por terra todo o mal, para você caminhar em direção à promessa de Deus para a sua vida, que é boa, perfeita e agradável. O que é isso, apóstolo, que a senhora tanto fala? Só fala isso. Por quê? Porque o que Deus tem para você é muito maior do que o que você imagina. Não subestime o que Deus tem reservado para você. É comum nós pensarmos no que Deus quer para nós diante do que nós pensamos a nosso respeito. Não é? Mas o que Deus tem para nós, diz a palavra de Deus, os planos de Deus para a nossa vida, são muito maiores do que os nossos planos para nós, excede todo o conhecimento. Então, quando você entende isso, versículo 24, e os que são de Cristo Jesus crucificaram a carne com as paixões e concupiscências, ou seja, tudo que é natural para a carne, tudo que é para todo mundo normal, para você não faz diferença. Porque o que realmente faz sentido na sua vida é o seu espírito. O que direciona a sua vida é o seu espírito forte. É Jesus dentro de você. É o que ele já crucificou no seu lugar para que você tenha uma vida em abundância. E seja a própria bênção. Se vivermos no Espírito, andemos também no Espírito. Ande no Espírito, então você vencerá todas as obras da carne, todas as obras deste mundo, todo o mal. O que é o mundo? O que é a carne que perece, que padece? O que é? O inferno. Então, quando você entende a importância de um Espírito forte, você vê que pela sua fé você conduz na sua vida todos os seus ideais. E muito mais do que os seus próprios ideais para si, são os ideais de Deus para a sua vida. Os propósitos de Deus de fazer de você uma bênção. Para que você, sendo a própria bênção, se torne testemunha viva do poder de Deus. Não nos deixemos possuir de vanglória. E nem provoquemos uns aos outros. Esta força de Deus que nós estamos estudando precisa ser despertada em você. Existe uma guerra que já está acontecendo no mundo espiritual. Só que no mundo espiritual, quem vence a guerra é quem é mais forte. Quem é mais forte é que vence. Então, se você está sofrendo, quer dizer que os teus inimigos estão vencendo essa guerra que já está acontecendo no mundo espiritual a seu respeito. Então, o que vai acontecer sexta-feira da paixão? Vai virar isso. Esse domínio. Essa vida conduzida por um espírito forte. Porque Jesus já levou a cruz de sofrimento em seu lugar. É o que vai prevalecer. Se você está sendo vencido pela doença, você precisa jogar essa doença na cruz. Como cruz, você vai dizer, essa doença que está na cruz, eu abandono agora na gruta dos milagres, porque eu recebo a cura no meu corpo. É muito violento, é muito forte isso, é muito poderoso. Vamos ver o que Jesus diz, registrado em João capítulo 10, versículo 9. Ele diz, eu sou a porta, se alguém entrar por mim, será salvo, entrará e sairá e achará pastagem. Ou seja, não tem jeito se não for por Jesus Cristo. Sexta-feira da paixão não é outra coisa, senão Jesus Cristo que já sofreu no seu lugar e só por intermédio dele você tem uma vida de abundância. Só por Jesus você recebe cura divina. Mas ninguém pode fazer isso por você. Mas ninguém.
O ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Como é que está a sua vida? Como que está a sua vida? Não iluda você mesmo, não minta para si, porque a mentira não provoca a libertação. O que te liberta é a verdade de Jesus. Como está a sua vida? Em abundância ou cheia de sequelas por causa dos ataques dos inimigos espirituais que vieram para matar a sua alegria, a sua paz, a sua esperança, suas forças, para roubar-lhe o seu casamento, sua comunhão familiar, para roubar-lhe o seu emprego, o seu dinheiro, para roubar-lhe as suas expectativas no seu trabalho, no seu empreendedorismo, para roubar-lhe a sua profissão bem-sucedida, o seu engajamento profissional. Como que está a sua vida? Porque o inimigo vem para roubar, matar e destruir. Tem destruição em alguma área da sua vida? Pode ter certeza que não proveio de Deus. Porque só provém de Deus aquilo que é bom para você. Deus é bom, Deus é teu Pai e te ama. Não faz sentido Jesus já ter levado o sofrimento na cruz em seu lugar e você sofrer de novo. Só que se você não deixar a cruz, neste ato de declaração, neste ato que prova a sua fé, no quanto você crê que Jesus já fez isso por você, se você não tiver esta atitude, nada vai mudar na sua vida. Porque se fosse para acontecer na sua vida sem você fazer nada, você há de convir comigo que já teria acontecido. Não é mesmo? Pense sobre isso. O poder de mudar a história da sua vida, Deus deu para você. E esse poder se chama fé. A fé é uma obra que você faz em direção ao que Deus tem para a sua vida. Eu ajo na minha fé, então eu tenho fé. O apóstolo Tiago disse: diga-me sobre a sua fé, porque eu vou te mostrar as minhas obras de fé. Pelas obras de fé, saberei se tens fé realmente. Fé não é confessar eu tenho fé. Fé é você agir em cima do que você diz crer. Eu creio que Jesus já carregou o sofrimento no meu lugar. Então eu vou agir na sexta-feira da paixão, no dia que Jesus se entregou no meu lugar. Eu vou agir levando essa cruz de sofrimento e recebendo o milagre de Jesus na minha vida. Eu prego com muita facilidade sobre ser um milagre de Jesus, porque eu sou um milagre de Jesus. Jesus me curou, eu tinha 2 tumores na minha garganta, eu estava condenada a uma vida de fracasso, eu estava completamente condenada a uma vida de insatisfação, de depressão, de angústias, de perdas, onde fui saqueada no meu sonho mais profundo, mais intenso, mas eu tenho o conhecimento de batalha espiritual. Então eu parti para cima do inimigo e recebi essa cura divina no meu corpo. Por isso sou um milagre de Jesus. Nesta sexta-feira, no Santuário da Pampulha, vai acontecer a oração de batalha espiritual, aonde essa história da sua vida, onde você perde e o inimigo vence, vai começar a mudar. Esse jogo vai virar. Porque os teus inimigos que até hoje triunfaram sobre você começarão a estar debaixo da autoridade da espada do arcanjo Miguel. Sexta-feira da paixão, a cruz será uma espada fincada na cabeça do inimigo e a sua redenção, a sua cura, a sua libertação. Pense sobre isso. Quanto mais de tempo você vai desperdiçar a sua vida mergulhada em tanto sofrimento assim? Você só tem uma vida, você só tem essa chance. Quanto mais você vai desperdiçar de vida sofrendo? Se Deus te revela hoje, te desperta a esta vida mais do que abundante que só Ele tem para você. Se você está sofrendo e quer continuar sofrendo, o problema é seu. Deus não vai te obrigar a parar de sofrer.
Deus não vai te obrigar a ser curado. Deus não vai te obrigar a prosperar, a realizar os seus sonhos. Deus não vai te obrigar a ter a sua família salva, a ter seu casamento restaurado. Deus não vai te obrigar a ser feliz. Não. Deus não obriga. Deus age na nossa vida conforme a nossa fé. É recíproco. Eu dou a minha fé a Deus e Ele vem intervir em meu favor. Eu dou crédito a essa pregação e o braço forte do Senhor se manifesta na minha vida. Então, se você está sofrendo e quer continuar sofrendo, o problema é seu. Agora, se você está sofrendo e quer parar de sofrer, o seu problema é meu.